shalom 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 adonai é, é, eu quero falar enquanto é, cristão é, o que está acontecendo em Israel enquanto cristão é, eu digo é, é é uma aberração é uma injustiça todos aqueles cristãos que estão a levantar eh, vozes e se estão a aliar a favor de Israel contra as populações palestinesas. Eu me justifico o porquê. Este conflito que está aí, enquanto eh, olhando ela, fazendo a leitura, biblicamente falando, não falo da Bíblia hebraica, falo da Bíblia. Essa cristã. Portanto, a compilação profética do Antigo Testamento e do Novo Testamento. Uma coisa já aconteceu. É, portanto, o Holocausto de Jesus, ou o Holocausto de Cristo. Uma vez que aquele Holocausto foi feito, todo este Israel que estamos a ver físico. Não tem nenhuma diferença com qualquer outro povo na face da terra perante Deus. Alguém vai vir me falar do que está escrito no livro de Romanos, em que diz que o Israel físico Deus não esqueceu. Deus não esquece nenhum povo, porque todos nós somos criaturas de Deus. O, o, o israelita pedófilo, o israelita satanista, o israelita, eh, malabruto, ladrão, assassino, se não se arrepender e não confessar que Cristo é o Senhor, irão para o inferno. Porque tudo aquilo que aconteceu, a história bíblica, o périplo de Jesus Cristo, tudo aquilo que aconteceu nas terras palestinesas, aconteceu nas terras israelitas. Okay? Naquele território ali, Hebron e por aí fora. E Jesus Cristo pregava inicialmente aos próprios judeus, aos próprios hebreus, aos próprios palestineses, para que todos eles se convertessem e abandonassem a má forma de viver. Um dos grandes, uma das grandes lições que Jesus Cristo dá, o bom samaritano. Por que, é que Jesus Cristo ilustra o bom samaritano? Os, os samaritanos e os judeus não passava mas era necessário que se reconciliassem e olhassem para o senso do, do humanismo, a humanidade. O conflito que existe aí é um conflito fabricado pelos homens e é um conflito diabólico e que um cristão não deve nem estar nem de um lado nem estar do outro lado. Um cristão, no meu entender, Deve condenar todas as atrocidades que estão a acontecer. Tanto faz as mortes que estão a acontecer de civis eh, em, em Palestina, como as mortes que estão a acontecer em Israel. Atos terrorísticos são sempre para serem condenados, mas não se deve obrigar nações inteiras a. Eh, Tomarem posição a favor da bandeira de Israel. Eu não estou de acordo com isto, esta é a minha opinião, e, e, e é bom que se reflita de forma muito profunda. Muito profunda. Aquilo é um conflito político e não é um conflito entre eh, nações. É um conflito de interesses. Gaz, ou como é que se chama? Os Hamas. Eles têm um exército inferior perante Israel. Eles não têm todo um armamento para afrontar ou para afrontar eh, o exército israelita. Não têm. Mas eles estão a fazer declarações suicidas, declarações terríveis. Isto é muito grave. E as grandes nações não devem fazer essas demonstrações que estão a fazer. Em África, temos conflitos. Onde é que vocês já viram a, a se fazer uma grande campanha ao, li, ao nível mundial para poderem todos eles vestirem a camisola da República Democrática do Congo condenando os terroristas que fazem o que fazem no leste do, da República Democrática do Congo, apoiados por Ruanda? Por que é que não se vai bombardear Ruanda e agora foram bombardear lá quem que anda a fornecer armamentos para o Hamas? Guerra do, do, do Sudão. Quem é que se está aqui a preocupar em, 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 em falar, em defender a paz para o Sudão? Agora, nós, os países africanos, estamos a nos meter em conflito, em posicionamentos, até já estou a ver cartas, não é? Cartas de geopolítica de mostrarem é, quais são os países que estão com a Argélia, aliás, com, com, com Israel e quais são os países que estão com é, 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 Palestina e está a meter bandeiras israelitas naqueles que estão a favor do governo israelita e aqueles que estão a favor da Palestina do outro lado. Não, a África não é palestinesa, não é israelita. África e África somos outras nações. Por que, é que não vão fazer essa divisão na América do Sul, na Ásia, na própria Europa? Por que, é que não vão fazer isso? Por que é que não se critica as grandes marchas a favor da Palestina que estão a ser feitas na Inglaterra então para o povo cristão não caiam neste grande erro e, e, e é bom se distinguir entre os cristãos entre os cristãos existem os religiosos existem os não religiosos e eu quero aconselhar aqui, se tu és um cristão, é melhor te livrar da tradição religiosa. Um cristão seria bom não ser religioso, porque ser cristão é o direito à vida. Ser cristão é amar o teu próximo. Ser cristão é respeitar a vida. Ok, Porque a grande oferta, a grande, eh, o grande troféu do ensinamento cristão é a vida eterna. Porque é que se fala da vida eterna? Vida eterna é viver para sempre. Este é o grande troféu da vida cristã, ou do, da, eh, de ser cristão, do ensinamento cristão. E para que tu possas, para um cristão viver na face da terra, nós somos recomendados para praticarmos o amor, o amor ao próximo. Não faça o outro aquilo que não queres que te seja feito. Eu não quero levantar aqui alguns episódios graves que têm estado a acontecer e não vejo nações a irem defender a Palestina a fazer ah Israel está atacar tá a Palestina, está a matar os, os palestineses. No início deste ano, vocês viram quanto massacre o povo palestinês sofreu? Eu sou pela paz. Eu sou pelas nações. As pessoas têm que viver. Condeno, sim, atos terroristas. Mas este teatro que estamos a assistir, eu condeno. Digo teatro político, teatro da geopolítica. Querem obrigar nações a, a vestir ou bandeira de Palestina ou bandeira de, de Israel. Isto é que eu condeno. Enquanto cristão, um cristão deve estar da parte da paz, da vida. Independentemente de que, Porque Deus não faz exceção de pessoas. Até o palestinês que se converter, ele tem direito a viver e a estar, e andar à vontade na, na face da terra. E nós não podemos ficar ali, como diz um grande estudioso, não é? da história palestinesa... israelita... estudioso bíblico... Caio... não é? porque fazer essa guerra... adorando a terra... aquilo é, é, é venerar a terra... Tá a lutar por causa da terra... nós não viemos para viver... eternamente na face da terra... todos nós... iremos morrer... mas o nosso espírito... a nossa alma... este é o mais importante... Shalom Adonai.